Este aparelhinho aí é chamado ampulheta. Ele marca o tempo que a areinha vai cair ali dentro, que é de 1 minuto e 10 segundos. Então, amados, se você não tiver a ampulheta, você marque no seu relógio 1 minuto e 10 segundos de gratidão por já ser rico. Então você vai dizer, né? Já sou rico, já sou rico, já sou rico, já nasci rico, eu tenho todas as ferramentas dentro de mim, eu tenho os meus talentos, eu tenho a minha inteligência, eu tenho tudo dentro de mim, eu agradeço, tomo posse, muito obrigada, muito obrigada, Deus, muito obrigada, amparadores, muito obrigada. Eu estou muito feliz porque este é o tempo que Deus está me permitindo reconhecer a minha prosperidade. Eu tomo posse para nunca mais falar que sou pobre, má sorte, etc. Eu tomo posse desta bênção através deste tempo da ampulheta. 1 minuto apenas e 10 segundos. Parece uma eternidade, não é verdade? Parece uma eternidade, mas não é não. É só 1 minuto dedicado a Deus, agradecendo, tomando posse. Que coisa extraordinária, né? Então, amados, esta é a simpatia. Quantas vezes você vai fazer? Todos os dias, né? Lógico, todos os dias. Você vai marcar no relógio 1 minuto e 10 segundos, se você não tiver a ampulheta, que é este aparelhinho aí, né? E vai começar a agradecer a Deus pelas infinitas dádivas recebidas. Obrigada por você curtir, por você compartilhar, por você se inscrever e por você, neste momento, estar no fluxo do tempo de Deus, da gratidão, da prosperidade, do amor. Enfim, gratidão, gratidão, gratidão. Amados, prosperidade é interna. E todos estes exercícios, através das simpatias, são para falar para você. A força está aí dentro. Coloque-a para fora, através da gratidão e do reconhecimento de que tu és já rico. Amém, amém, amém. Obrigada por você curtir, compartilhar e se inscrever.